Difícil. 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 Linha. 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 Reciclar. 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 Fumaça. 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 Poupar. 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 Avião. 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 Mercado. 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 Teste. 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 Cavalo. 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 Lançar. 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 Difícil. Difícil. Linha. Linha. Reciclar. Reciclar. Fumaça. Fumaça. Poupar. Poupar. Avião. Avião. Mercado. Mercado. Teste. Teste. Cavalo. Cavalo. Lançar. Lançar. Nós. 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 Deitar. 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 Cheio. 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 Rosa. Rosa. Rosa.
rosa, tor, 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 local na rede internet, local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Febre. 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 Leve. Leve. Leve, leve, esqueço, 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 garçom, garçom. Garçom, garçom, nós, nós, deitar, deitar, cheio, cheio. Rosa, rosa, tor, tor, local na rede internet, local na rede internet, febre, febre. Leve, leve, esqueço, esqueço, garçom, garçom, escorregar, escorregar. Escorregar, escorregar, solta, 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 aceita, aceita. Aceita, aceita, postar, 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 todo mundo, todo mundo. Todo mundo, todo mundo, sugerir, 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 mover, mover. Mover, mover, boa, boa,
Boa. Boa. Tigela. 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 Saltar. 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 Escorregar. Escorregar. Solta. Solta. Aceita. Aceita. Postar. Postar. Todo mundo. Todo mundo. Sugerir. Sugerir. Mover. Mover. Boa. Boa. Tigela. Tigela. Saltar. Saltar. Bebida. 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 Criança. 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 Mudança. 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 Introduzir. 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 Cidade. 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 Ciência. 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 Enviar. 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 Como. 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 Favorito. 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 Voluntário. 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 Bebida. Bebida. Criança. Criança. Mudança.
Mudança. Introduzir. Introduzir. Cidade. Cidade. Ciência. Ciência. Enviar. Enviar. Como. Como. Favorito. Favorito. Voluntário. Voluntário. Ensolarado. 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 Porquê? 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 Internet. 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 Facto. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Azul. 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 Excelente. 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 Suave. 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 Através. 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 Lembrar. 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 Ensolarado. Ensolarado. Porquê? Porquê? Internet. Internet. Facto. Facto. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Azul. Azul. Excelente. Excelente. Suave. Suave. Através. Através. Lembrar. Lembrar.
Lua. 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 Rápido. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Subtrair. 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 Relaxar. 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 Falhou. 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 Inseto. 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 Nebuloso. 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 Descobrir. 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 Abelha. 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 Lua. Lua. Rápido. Rápido. Com licença. Com licença. Subtrair. Subtrair. Relaxar. Relaxar. Falhou. Falhou. Inseto. Inseto. Nebuloso. Nebuloso. Descobrir. Descobrir. Abelha. Abelha. Empurrar. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Líder. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente.
Meio ambiente. Orelha. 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 Venha. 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 Ilha. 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 Nublado. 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 Acontecer. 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 Baixa. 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 Empurrar. Empurrar. Nave espacial. Nave espacial. Líder. Líder. Meio ambiente. Meio ambiente. Orelha. Orelha. Venha. Venha. Ilha. Ilha. Nublado. Nublado. Acontecer. Acontecer. Baixa. Baixa. Bravo. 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 Opinião. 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 Lento. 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 Ter. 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 Parece. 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 Convite. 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 Logista. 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 Fraco. Fraco.
Fraco. Fraco. Poema. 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 Questionário. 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 Bravo. Bravo. Opinião. Opinião. Lento. Lento. Ter. Ter. Parece. Parece. Convite. Convite. Lojista. Lojista. Fraco. Fraco. Poema. Poema. Questionário. Questionário. Ouvir. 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 Elétrico. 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 Estrangeiro. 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 Velozes. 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 Personagem. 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 Hamburger. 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 De. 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 Classe. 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 Saúde. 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 Temperatura. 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 Ouvir. Ouvir. Elétrico. Elétrico. Estrangeiro.
Estrangeiro. Velozes. Velozes. Personagem. Personagem. Hamburger. Hamburger. De. De. Classe. Classe. Saúde. Saúde. Temperatura. Temperatura. Ausente. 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 Rainha. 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 Retorna. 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 Solitário. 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 Igreja. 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 Cão. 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 Relatório. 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 Bola. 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 Flutuador. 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 Cedo. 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 Ausente. Ausente. Rainha. Rainha. Retorna. Retorna. Solitário. Solitário. Igreja. Igreja. Cão. Cão. Relatório. Relatório. Bola. Bola. Flutuador. Flutuador. Cedo. Cedo.
Escapar. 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 Coração. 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 Dorido. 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 Passaporte. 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 Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Segredo. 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 Caro. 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 Exposição. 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 Dinheiro. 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 Brilhante. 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 Escapar. Escapar. Coração. Coração. Dorido. Dorido. Passaporte. Passaporte. Às vezes. Às vezes. Segredo. Segredo. Caro. Caro. Exposição. Exposição. Dinheiro. Dinheiro. Brilhante. Brilhante. Você. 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 Peru. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Querida. Querida. Querida.
querida. Plástico. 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 Parque. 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 Cumprimentar. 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 Coçar. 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 Garganta. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Você. Você. Peru. Peru. A principal. A principal. Querida. Querida. Plástico. Plástico. Parque. Parque. Cumprimentar. Cumprimentar. Coçar. Coçar. Garganta. Garganta. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Natureza. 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 Clique. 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 Escorrendo. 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 Tipo. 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 Importam. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Anel. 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 Histórico. Histórico.
Histórico. Histórico. Evento. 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 Sussurro. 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 Natureza. Natureza. Clique. Clique. Escorrendo. Escorrendo. Tipo. Tipo. Importam. Importam. Desenho animado. Desenho animado. Anel. Anel. Histórico. Histórico. Evento. Evento. Sussurro. Sussurro. Forte. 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 Sopa. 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 Fogo. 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 Mês. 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 Borda. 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 Usualmente. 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 Selvagem. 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 Ninguém. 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 Rota. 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 Amiga. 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 Forte. Forte. Sopa. Sopa. Fogo.
fogo, mês, mês, borda, borda, usualmente, usualmente. Selvagem, selvagem, ninguém, ninguém, rota, rota, amiga, amiga. Luta, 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 juntos, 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 juntos. Informação, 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 seguro, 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 seguro. Cuidado, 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 artista, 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 artista. Significar, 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 choque, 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 choque. Armário de roupa, armário de roupa, armário de roupa, armário de roupa, brinquedo, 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 brinquedo. Luta, luta, juntos, juntos, informação, informação, seguro, seguro. Cuidado, cuidado, artista, artista, significar, significar, choque, choque. Armário de roupa, armário de roupa, brinquedo, brinquedo,
canto, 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 tigre, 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 tigre. Cozinhar, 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 senhor, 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 senhor. Museu, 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 perder, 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 perder. Vender, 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 ocultar, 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 ocultar. Bolo, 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 banco, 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 banco. Canto, canto, tigre, tigre, cozinhar, cozinhar, senhor, senhor. Museu, museu, perder, perder, vender, vender, ocultar, ocultar. Bolo, bolo, banco, banco, verifica, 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 verifica. Fazer compras, fazer compras, fazer compras, fazer compras, somente, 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 somente. Sonolento, sonolento, sonolento,
Sonolento. Programa. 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 Obrigado. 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 Comunicar. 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 Enquanto. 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 Honesto. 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 Arroz. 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 Verifica. Verifica. Fazer compras. Fazer compras. Somente. Somente. Sonolento. Sonolento. Programa. Programa. Obrigado. Obrigado. Comunicar. Comunicar. Enquanto. Enquanto. Honesto. Honesto. Arroz. Arroz. Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Famoso. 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 Claro. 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 Ganhar. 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 Volta. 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 Resistente. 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 Queimar. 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 Emprestar. Emprestar.
emprestar, emprestar, nevado, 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 escolher, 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 dor de dente, dor de dente, famoso, famoso, claro, claro, ganhar, ganhar, volta, volta, resistente, resistente, queimar, queimar, emprestar, emprestar, nevado, nevado, escolher, escolher, barato, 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 noite, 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 feriado, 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 desperdício, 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 gráfico, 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 beisebol, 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 passar, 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 mensagem, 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 maio, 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 durante, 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 barato, barato, noite, noite, feriado,
Feriado. Desperdício. Desperdício. Gráfico. Gráfico. Beisebol. Beisebol. Passar. Passar. Mensagem. Mensagem. Meio. Meio. Durante. Durante. Barulho. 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 Mandar. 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 Como. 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 Conjunto. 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 Ordem. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Já. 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 Caso. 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 Nome. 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 Aconselhar. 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 Barulho. Barulho. Mandar. Mandar. Como. Como. Conjunto. Conjunto. Ordem. Ordem. Lado fora. Lado fora. Já. Já. Caso. Caso. Nome. Nome. Aconselhar. Aconselhar.
Diligente. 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 Tornar-se. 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 Rocha. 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 Sem. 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 Obedecer. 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 Ponto. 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 Pinista. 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 Estrada. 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 Passado. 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 Enigma. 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 Diligente. Diligente. Tornar-se. Tornar-se. Rocha. Rocha. Sem. Sem. Obedecer. Obedecer. Ponto. Ponto. Pinista. Pinista. Estrada. Estrada. Passado. Passado. Enigma. Enigma. Pagar. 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 Ovo. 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 Sólido. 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 Amarelo. Amarelo. Amarelo.
amarelo, tesouras, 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 razão, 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 boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, osso, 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 frente, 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 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta, pegar, pegar, ovo, ovo, sólido, sólido, amarelo, amarelo, tesouras, tesouras, razão, razão, boneco de neve, boneco de neve, osso, osso, frente, frente, em linha reta, espaço, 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 13, 13, 13, 13, fresco, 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 alimentação, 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 para, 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 chão, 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 eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, estranho, estranho,
Estranho. Estranho. Mãe. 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 Feliz. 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 Espaço. Espaço. 13. 13. Fresco. Fresco. Alimentação. Alimentação. Para. Para. Chão. Chão. Eu mesmo. Eu mesmo. Estranho. Estranho. Mãe. Mãe. Feliz. Feliz. Manter. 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 Chuvoso. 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 Especial. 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 Rir. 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 Bilhete. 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 Terra. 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 Céu. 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 Escritório. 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 Calendário. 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 Castanho. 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 Manter. Manter. Chuvoso. Chuvoso. Especial.
especial, rir, rir, bilhete, bilhete, terra, terra. Céu, céu, escritório, escritório, calendário, calendário, castanho, castanho. Procurar, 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 metade, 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 metade. Deus, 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 orgulhoso, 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 orgulhoso. Neve, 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 torcer, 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 torcer. E e e sombrio, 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 sombrio. Surpreendente, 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 lavo, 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 lavo. Procurar, procurar, metade, metade, Deus, Deus, orgulhoso, orgulhoso. Neve, neve, torcer, torcer, e, sombrio, sombrio. Surpreendente, surpreendente, lavo, lavo,
símbolo, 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 distrito, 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 eletrônico, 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 planeta, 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 vestir, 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 outro, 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 respeito, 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 caloroso, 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 diferença, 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 importante, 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 símbolo, símbolo, distrito, distrito, eletrônico, eletrônico, planeta, planeta, vestir, vestir, outro, outro, respeito, respeito, caloroso, caloroso, diferença, diferença, importante, importante, sentir, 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 precisar, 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 shopping, shopping, shopping,
Shopping. Novo. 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 Conectar. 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 Capacete. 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 Irmão. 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 Futuro. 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 Masculino. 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 Sentir. Sentir. Clube. Clube. Precisar. Precisar. Shopping. Shopping. Novo. Novo. Conectar. Conectar. Capacete. Capacete. Irmão. Irmão. Futuro. Futuro. Masculino. Masculino. Partida. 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 Legal. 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 Cortar. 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 Imagina. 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 Plantar. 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 Clássico. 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 Pressa. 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 Pipa. Pipa.
pipa, pipa, sair, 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 sair. Motorista, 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 partida, partida, legal, legal. Cultar, cultar, imagina, imagina, plantar, plantar, clássico, clássico. Pressa, pressa, pipa, pipa, sair, sair, motorista, motorista. Tráfego, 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 lição, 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 lição. Mestre, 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 rico, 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 rico. Prejuízo, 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 questão, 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 questão. Adorável, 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 aguarde, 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 aguarde. Violento, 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 atividade, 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 atividade. Tráfego, tráfego, lição, lição, mestre,
mestre, rico, rico, prejuízo, prejuízo, questão, questão. Adorável, adorável, aguarde, aguarde, violento, violento, atividade, atividade. Esposa, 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 telescópio, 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 telescópio. Aqui, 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 veículo, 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 veículo. Inventar, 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 rabo, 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 rabo. Toque, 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 indiano, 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 indiano. Ferrovia, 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 todo, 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 todo. Esposa, esposa, telescópio, telescópio, aqui, aqui, veículo, veículo. Inventar, inventar, rabo, rabo, toque, toque, indiano, indiano. Ferrovia, ferrovia, todo, todo,
Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Inteligente. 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 Máquina. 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 Advogado. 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 Parede. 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 Nuvem. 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 Atrás. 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 Salve. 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 Árvore. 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 Anjo. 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 Ao longo. Ao longo. Inteligente. Inteligente. Máquina. Máquina. Advogado. Advogado. Parede. Parede. Nuvem. Nuvem. Atrás. Atrás. Salve. Salve. Árvore. Árvore. Anjo. Anjo. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Oi. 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 Adiante. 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 Soldado. Soldado. Soldado.
Soldado. Ampla. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Ciclo. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Exemplo. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Homem de negócios. Homem de negócios. Oi. Oi. Adiante. Adiante. Soldado. Soldado. Ampla. Ampla. Além disso. Além disso. Ciclo. Ciclo. Por cento. Por cento. Exemplo. Exemplo. Brilho do sol. Brilho do sol. Balde. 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 Acreditam. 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 Cientista. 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 Ventoso. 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 Esta noite. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Senhorita. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Fritar. Fritar.
Fritar. Fritar. Passear. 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 Pobre. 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 Balde. Balde. Acreditam. Acreditam. Cientista. Cientista. Ventoso. Ventoso. Esta noite. Esta noite. Senhorita. Senhorita. Um negócio. Um negócio. Fritar. Fritar. Passear. Passear. Pobre. Pobre. Eu saudável, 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 saudável. Clima, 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 acima, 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 acima. Impressionar, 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 impressionar. Serviço, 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 serviço. Sepultura, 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 círculo, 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 círculo. Presidente, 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 ator, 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 ator. Eu saudável, saudável, clima,
Clima. Acima. Acima. Impressionar. Impressionar. Serviço. Serviço. Sepultura. Sepultura. Círculo. Círculo. Presidente. Presidente. Ator. Ator. Em. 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 Sorte. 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 Piloto. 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 Corredor. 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 Nascermos. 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 Fábula. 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 Lírio. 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 Alcance. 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 Tamanho. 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 Olá. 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 Em. Em. Sorte. Sorte. Piloto. Piloto. Corredor. Corredor. Nascermos. Nascermos. Fábula. Fábula. Lírio. Lírio. Alcance. Alcance. Tamanho. Tamanho. Olá. Olá.
Choro. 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 Vejo. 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 Construção. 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 Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Remédio. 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 Estude. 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 Milho. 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 Engraçado. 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 Esquerda. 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 Programador. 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 Choro. Choro. Vejo. Vejo. Construção. Construção. Dor de estômago. Dor de estômago. Remédio. Remédio. Estude. Estude. Milho. Milho. Engraçado. Engraçado. Esquerda. Esquerda. Programador. Programador. Manhã. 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 Proprietário. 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 Dragão. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal.
Cartão postal. Simples. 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 Pintura. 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 Poucos. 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 Deixei. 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 Poluir. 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 Perigoso. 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 Manhã. Manhã. Proprietário. Proprietário. Dragão. Dragão. Cartão postal. Cartão postal. Simples. Simples. Pintura. Pintura. Poucos. Poucos. Deixei. Deixei. Poluir. Poluir. Perigoso. Perigoso. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Névoa. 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 Objetivo. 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 Correr. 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 Segurança. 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 Longe. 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 Implorar. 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 Branco. Branco.
branco, branco, frio, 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 exame. Exame, exame, exame. Por sorte, por sorte. Névoa, névoa. Objetivo. Objetivo. Correr. Correr. Segurança. Segurança. Longe. Longe. Implorar. Implorar. Branco. Branco. Frio. Frio. Exame. Exame. Escriturário. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Viagem. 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 Perna. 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 Sabonete. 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 Quadra. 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 Próprio. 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 Refeição. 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 Colocar. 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 Local. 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 Escriturário. Escriturário. Período de férias. Período de férias. Viagem.
Viagem. Perna. Perna. Sabonete. Sabonete. Quadra. Quadra. Próprio. Próprio. Refeição. Refeição. Colocar. Colocar. Local. Local. Sobrevivência. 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 Ainda. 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 Pugar. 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 Diretor. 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 Construir. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Retângulo. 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 Seco. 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 Biblioteca. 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 Bem-vinda. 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 Sobrevivência. Sobrevivência. Ainda. Ainda. Pugar. Pugar. Diretor. Diretor. Construir. Construir. Nas proximidades. Nas proximidades. Retângulo. Retângulo. Seco. Seco. Biblioteca. Biblioteca. Bem-vinda. Bem-vinda.